Oh, man. E essa tatu no pescoço aí, o que que é? É uma receita de bolo que eu fiz com runas de anão. É, então fala a respeito, tipo, dois ovos, geralmente, tá ligado? Daí tem achocolatado. É verdade? Tá, que mapa? É o mesmo mapa, caiu no mesmo mapa. Não, mesmo não. Não? Não é Esse é mesmo? aquele que pegou a primeira. Aquele Entendi. que ficou comigo. Nesse aqui a gente é invicto, hein? Exatamente, querido. Vamos tomar agora, só porque eu falei isso. Desculpa, guys, desculpa. Desculpa Ô, ter café, mano. feito a gente perder essa partida antes dela começar, velho. Maravilhoso. Que isso? Ah, tá bom. Olha, eu acho que Maravilhoso, cara. claramente eu fiquei chateado com eles, Arsênio. Eu falo isso pra você com Mano. tranquilidade. Nossa, tem mais um. Estava no meio. Aí. We are very brabos, man. Jogou o fino do rino, do tino, do pino, do trigo, do primo, do gringo, Alô? do lino, Ah, do agora fino. sim. Ah, velho. Tá. Levantaram o ar já. Tem dois, cara. Tem um na esquerda aí, velho. É com o jogo deles. É. Entendeu? Tá na house? Não pode, não. Na minha casa, Fica não. em casa! Não pode sair de casa, guys. Então fica em casa! É, Levantaram o ar. Pô, tem que vir mais um lá, velho. Cuidado, Rê. Nossa, eu tava com a faca na mão, velho. Tem um aí, Renato, na esquerda. Aqui? Era pra separar de você, mas já se movimentou. Morri! Não deu! Simplesmente não deu, entendeste? Não deu, foi a nada essa merda aqui, entendeste? Morreu! Cara, que mentira! Isso aí foi mentira! Isso aí foi mentira! Isso não está certo! Isso aqui é uma porcaria! Que Que não! merda nenhuma! Merda nenhuma! Desculpe! Eu converso sério quando tem que conversar sério. Coisa horrorosa! Meu senhor! Nossa, esse herói parece ser muito Olha pra legal, valer, Renato. Porra. Aê. Nossa, que maravilhoso! Nossa, que desespero, velho. Foi pronto, vai dar merda. Tirei 117 do cara, velho. É mesmo, é? Ai, eu me machuquei, velho. Esqueci que esse jogo tem dano de queda, velho. Tu é muito burro. Burro demais, né, mano? Tem um aqui na... Nossa, deu uma travadinha bonita agora. Ah, esse cara tá no meio ainda. Eu falei, porra. Direita. Eu falei, cara, eu tinha avisado. Tentei puxar o cara. Ai, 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 ai,
Não deu, guys, tomei. Não parece não. Vai. Linda! Volta, recua. Meu Deus! Joga demais, irmãozinho! Que isso? Eu acho que a A tá limpa, hein? Eu acho que tá também. A A tá limpa. Mas querem plantar lá na C? Ousado. Plantar na C. Ai, cara. Boa! Boa! Vai, Luan! Jurei que eita, eu tinha feito essa porra. Entendi. Vai, Luan! Ah, cara, eu achei que tinha matado, cara. Mais uma vez, velho. Chai, oh, sério, né? Até baiô. Ai. Porra. Fudeu. Calma aí. Não dá, eu errei dois tiros, cara. Renato, calma. Espera que eu tô chegando. Ah, cara, tinha dois, velho. Camper imundo, pendejo de merda que tiene camisa porque vale a tu cuerpo, não. Voltando, já tá. Tô voltando. Baca! Tem visão, né? No B, guys, no B. Deixa meu robôzinho aí pra ele mostrar se tem alguém. Tem um na B, tem um na B. Sim, ó. Cara, não dá. Eu tinha, é. Boa, garoto. Bravo! Atira no bagulhinho ali no seu pé! No outro! Aí, já foi. Sei lá, que porra é essa? Bicho! Boa! É, ele tá aí, ó, eu passo dele. Não tinha lugar muito de camper, velho. Nossa, velho. Caramba! Run, bitch! Run! Paro la concha de tu puta madre! Hijo de puta! Porra! Errei o cara atrás da caixa na direita, guys. Agora já azedou um pouco, né? Agora. É. Com esse jump aí. Filha da. Cara, eu não sei de onde eu morri. Guys, não deu, velho. Não deu. Porra, essa aí, eu e o Arsênio matou 32, velho. Primeira derrota do dia, hein, guys.